Neves, que trabalhei a cara. Ah, não é na Neves, está na minha, está na primeira, na minha, na primeira, na minha. Está lá com a minha direita, triste, estrela. Sempre a direita, de onde temos que fazer bem para a frente. Tenho essa anta, a mulher, essa anta, a volta, está na minha, a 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 minha,